Me chamo Israel Maciel de Azevedo, moro na Zona Sul de São Paulo, região do Grajaú. Eu tenho 61 anos, sou mestre de arte marcial chinesa de Kung Fu, Shaolin, estilo Pequenos Dragões. Tenho um projeto social que ajuda as comunidades da Zona Sul de São Paulo. No início, como eu já tinha feito outra entrevista aqui com vocês, eu fiquei apavorado porque eu estava amedrontado em relação à dentista, né? Sofri um trauma e passei mais de 12 anos sem ir no dentista. Aí me causou sérios problemas gengivais e dentário, né? Tive a oportunidade de conhecer a família Oral Sim. Na primeira visita que vim, já me tornei um filho da casa. No bom sentido, né? Que, tipo, meu autoestima estava ruim, minha presença, né? E isso incomoda. Hoje, graças a Deus, eu tô 100%, cara. Sou muito feliz pelo trabalho que foi realizado. Fazendo com que daqui para frente eu também possa indicar outras pessoas pelo qual me procuram. Eu saí daqui chorando de alegria, de verdade.